Bom, agora vamos trabalhar a construção de um gráfico. Para exemplificar esse problema, nós vamos usar a tabela mostrada ao lado, que já foi a tabela discutida na aula, e nós vamos construir esse gráfico seguindo quatro passos. O primeiro passo consiste em desenhar os eixos ordenados, que vão representar as grandezas que nós vamos graficar. Então, vamos começar fazendo isso. Fazendo então aqui dois eixos, um eixo, um eixo vertical e um eixo horizontal. O segundo passo é escolher apropriadamente uma escala que vise deixar os nossos pontos o mais bem espalhado possível ao longo da área que nós vamos usar para construir nosso gráfico. Bom, para fazer isso, nós olhamos para os valores mínimo e máximo de cada coluna que vão estar associados a cada um desses eixos. Então, por exemplo, na coluna do tempo, que nós vamos colocar aqui no eixo horizontal, então já vamos deixar aqui a identificação dessa coluna com o tempo, eu vou colocar aqui embaixo, tá? Esses tempos estão representados na notação científica por 10 a menos 1 segundo, e aqui no eixo vertical a velocidade em metro por segundo. Muito bem. Então notem que, por exemplo, no eixo do tempo, os valores variam de 5 segundos, 5 vezes 10 a menos 1 segundo, até 30 vezes 10 a menos 1 segundo. Então, nós vamos, para deixar uma divisão fácil de trabalhar os pontos, vamos escolher 15 dessas divisões quadriculadas aqui, para que cada uma delas equivala a 2 vezes 10 a menos 1 segundo. Então, fica depois fácil localizar os demais pontos. Okay? E com isso eu vou desde 0 até 30, que é o que eu quero. Então aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então esse ponto aqui seria 30 e aqui seria 0. Bem? Bom, e aí eu posso separar essa divisão, por exemplo, indo de 6 em 6 valores. Então, aqui seria 2, 4, 6. Aqui seria 8, 10, 12. Aqui seria 15, desculpe, 14, 16, 18. 20, 22, 24. Até chegar a 30. Claro, eu poderia escolher uma separação diferente para numerar, mas se, por exemplo, eu escolhesse fazer de dois em dois, eu ia ter um monte de números aqui e o gráfico ia ficar bastante poluído. Bom, quanto ao eixo vertical, nós vemos que a variação na velocidade vai desde 5 até 30,3. Então, eu vou, também para facilitar a minha vida, fazer uma escolha de 5 até 35, porque então a separação total dá 30, e eu posso escolher novamente 15 desses quadradinhos para que cada um deles equivala a 2. Então eu vou aqui começar em 5, na origem do eixo vertical. Vejam que essas origens são diferentes, porque elas não precisam ser iguais, como foi dito na aula. E aí eu teria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bom, 15 seria aqui, tá? Então, esse valor aqui seria o equivalente a 35, para então a gente deixar mais visível. Talvez seja melhor, portanto, eu elevar um pouco mais o meu traçado. Tá? E, portanto, esse ponto aqui. Então, novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bem.
Então, cada uma dessas agora equivale novamente a um espaçamento de 2. E nós podemos fazer, então, o seguinte. Então, vou numerar aqui da seguinte maneira. Então, aqui seria 7, 9, 11, 13, 15. Okay? Então, eu vou colocar aqui 15. Depois eu vou colocar mais 10, então 1, 2, 3, 4, 5, mais 10 unidades, então aqui seria 25, e aí 1, 2, 3, 4, 5, e esse último número seria 35. Novamente eu poderia fazer uma outra escolha, fiz essa apenas para não deixar muitos números no eixo, tá? O que nunca é bom, porque isso pode tornar o gráfico confuso. Bom, agora vamos ao terceiro passo. O terceiro passo consiste em marcar os pontos. Mas uma vez que eu fiz a escolha da escala dessa maneira, vai ficar simples marcar os pontos. Notem que na nossa construção de escala, duas coisas são fundamentais. Essas escalas, embora eu fiz a escolha da horizontal e da vertical iguais, elas não precisam ser iguais, tá? Aqui eu tenho uma divisão de 2, aqui eu também tenho, mas eu poderia ter uma divisão de 2 aqui, outra de 5 aqui, não importa. O ideal é sempre escolher uma escala de tal maneira que cada divisão seja múltiplo de um número que seja fácil de trabalhar, como um número par ou múltiplos de 5, por exemplo. Tá? Então, bom, agora que eu fiz essa escolha, vamos aos valores para serem graficados de acordo com a nossa tabela. Então, na nossa tabela, nós temos o primeiro número que aparece para a velocidade é 5, no tempo, 5 vezes 10 a menos 1 para o tempo e 5 metros por segundo para a velocidade. Bom, o 5 na velocidade está aqui e o 5 vezes 10 a menos 1 segundo estaria aqui. Ó. Veja, que seria 2, 4, então está aqui na metade. Então eu vou marcar um ponto aqui, esse ponto tem que ser visível, então eu vou deixar ele suficientemente grande para ficar perceptível. Tá? Nunca marque apenas um pontinho. Vamos ao segundo. O segundo consiste de um tempo de 10 vezes 10 a menos 1 e 11 metros por segundo. Então, 10 vezes 10 a menos 1 segundo está aqui e 11 estaria nessa seguinte posição. Vejam, aqui é 7, 9, 11. Então, 11 seria esse ponto aqui. Tá? Eu posso traçar linhas auxiliares, por exemplo, para localizar esses pontos, mas eu sempre tenho que lembrar que na versão final do gráfico, essas linhas auxiliares têm que desaparecer. Se você não tem a habilidade de perceber o ponto exatamente na posição sem traçar essas linhas, não há problema em traçar. Mas na versão final, essas linhas não podem estar presentes no gráfico. Tá? Nada pode estar ligando os pontos aqui aos eixos. Então vamos agora ao terceiro ponto, que consiste num tempo de 15 vezes 10 a menos 1 e numa velocidade de 14,5. Bom, então notem que 15 seria, aqui eu teria 14, 15 seria aqui pela metade e a velocidade é de 14,5. Bom, esse valor aqui, então estamos aqui pela metade, esse valor aqui é 13 e eu tenho 10 divisões para duas unidades, cada, né? Daqui para cá tem um valor 2 e aqui tem 10 pequenas divisões. Então significa que cada divisão equivale a 0,2 e se eu estou em 13, para chegar até 14,5, eu preciso andar 7 divisões mais ou menos. Daria 14,4, bom, mais ou menos na metade do caminho. Então é mais ou menos por aqui. Eu marco esse ponto. Agora vamos para o outro ponto, que é 20 vezes 10 a menos 1 segundo, que é ao longo dessa linha aqui, enquanto que a velocidade é de 19,4. Bom, então aqui é 15, aqui é 17, aqui é 19. 19,4 são dois tracinhos para cima. Então, seria nesse ponto. Seguindo, eu teria agora 25 vezes 10 a menos 1. Então aqui eu tenho 24, 26, 25 está aqui pela metade.
enquanto que a velocidade é de 25,5. Bom, 25 é esse aqui, andando um tracinho para cima é 25,2, 25,4 segundo, então está entre o segundo e o terceiro, mais ou menos por aqui. E o último, 30 e 30,3. Então, aqui eu tenho 25, 27, 29, portanto, 30 seria pela metade, 30,3, um tracinho e meio para cima, esse ponto aqui. Então, muito bem, esses são os pontos marcados. Notem que a facilidade em marcar esses pontos se deve, sobretudo, à escolha adequada da minha escala. Se eu tivesse feito uma escolha, por exemplo, de ao invés de múltiplos de 2 aqui, 1,5 ou 1,7 ou 2,1, por exemplo, ficaria extremamente mais difícil de localizar esses pontos. Notem que, ao fazer a escala de maneira que os meus eixos compreendem um número ligeiramente menor ao primeiro que aparece na minha tabela e um ligeiramente maior nos dois eixos, isso garante que os meus pontos vão ficar bem espalhados pelo eixo, o que é essencial para a visibilidade do gráfico. Se a minha escala ficasse localizada numa região pequena do gráfico, todos os meus pontos ficariam concentrados nessa região e seria impossível distinguir um ponto do outro. Tá? Então, essa maneira de tratar a questão garante que os pontos vão ficar extremamente bem espalhados ao longo da área inteira. Então, repetindo o procedimento, primeiro os eixos, vamos identificar os eixos com a simbologia daquela grandeza que eu quero representar. Aqui faltou justamente colocar, depois que eu refiz o eixo, o símbolo da grandeza, que é velocidade metros por segundo. Depois eu escolho uma escala apropriada. Tá? Essa escala vai ser baseada em deixar o eixo, começando no número inferior ao primeiro que aparece na tabela e superior ao último, para aquela coluna, né, que está associada àquele eixo, assim como também para o outro eixo, e depois escolher divisões em que se torne fácil fazer essa separação. Aqui, por exemplo, múltiplos de 2 foi a minha escolha. Como poderiam ser múltiplos de 4, como poderiam ser múltiplos de 10, como poderiam ser múltiplos de 5. Tá? Todas essas escolhas, em geral, são boas escolhas para cumprir o propósito de fazer bem essa separação. Bom, agora, para terminar o gráfico, falta o último passo. O quarto passo consiste em nomear, dar um título a esse gráfico. Então, aqui, nós vamos colocar um título. Gráfico 1, por exemplo. Relação entre velocidade e tempo para o movimento. Bom, eu não sei que tipo de movimento é esse, eu vou deixar aqui um movimento qualquer. Se eu soubesse movimento uniforme, eu colocaria aqui um movimento uniforme. Bom, então é isso.